ACX. Time do Foguinho. Esse é o Foguinho do Ômega ACX. Escapou. Sai, Paulinho. Samuel também corre o campo inteiro, hein? Gente, esses caras não correm pra mim, já. Oh, grande galo! Thank you.
Olha lá, golaço! 5 minutos do primeiro tempo, 1-0. Belo chute do Samuel. Passou à direita do mundo, Galo. Primeira falta do jogo. Nosso time tem que tomar cuidado. Um a 0, Ômega C6. Galo orientando o time dele ali, o homem. Ele se torceu para tirar essa bola do alcance do adversário. Ele deu uma torcida meio na coluna ali, desajeitado. Chutou meio de fianco.
deixa ele virar. Nossa, gente, essas bolas não dá certo, gente. Essas bolas chutadas assim, vai lá no, nas estrelas. Cara a cara com o Galo. O Galo deu um esporão nele. Samuel. Samuel chuta bem. Obrigado. É gripe mesmo. Ah lá, deixou o mesmo cara virar de novo. Virou e marcou. Quem foi esse cara? É o Lucas? Não sei quem é esse cara. 2-0, Ômega ACX. Acho que o nosso time tá virando freguês, hein? Marcou os dois gols do homem da CX. Todo baixinho que entrou. Pequeno, gol do pequeno. 2-1. 12 minutos do primeiro tempo. Tá bravo. Deixa o Galo nervoso. Pessoal,
Não. Quase baixinho pega. Parar e eu ver, não sei se vocês observaram no replay, o Lucas marcou os dois gols sem ângulo, cara. Papo! Sete minutos do primeiro tempo, 2-1, Ômega ACX e nosso time. O Caicai tá no banco hoje. Hoje tá no banco, vai que o Maurício marca gol, hein? Achar o Rafa, mas não deu.
E longo mordendo eu aqui, tá louco. Caiu no pé do Lucas. Tem pra ninguém. Caiu no pé do Luquinha. Ele olhou. Sem chance pro goleiro. 19, 20 minutos do primeiro tempo. 3-1. É repelente, viu? Peixe, rapaz! Que é isso, peixe? Ah, peixe! Golaço do peixe! Aos 21 minutos do primeiro tempo, hein? O Bertolo deu uma falta ali, um empurrão ali em cima do Samuel. Olha essa brincadeira aí atrás. Vem, vem, vem.
Pegou na luz de LED, ele embaça. Tá no foco automático, né? Gol! Na trave. Peixe, peixe curto. Golaço! Gente, esse é o primeiro tempo, 5-1. Aos 25 minutos. Brinquedo não. Acho que chega a dar uma balada no time, né? 5-1 no primeiro tempo. 25 minutos. Quase. Bertolo deu esse canteio pro nosso time. Sete e meio. Pelo amor de Deus, sozinho com o Galo. O Galo bateu a asa e ele assustou. Thank you.
Na trave. Na trave. Segundo. É para acabar o primeiro tempo. 5-1. Termina o primeiro tempo. Vamos lá para o segundo tempo do segundo jogo da noite de hoje. Ômega ACX 5, nosso time 1. Eu acho que nesse segundo tempo o Ômega vem mais um pouquinho mais sossegado, maior. Quase, hein? Não marcou a falta. Tinha já dado vantagem. VAR, o quê? Nossa! Duas pancadonas! Ai, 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 ai. Amarelo. Dois minutos do segundo tempo, essa falta foi nervosa. Já passou, mudando de médio faz tempo. Nosso time está com um jogador a mais. Vamos ver se eles vão saber aproveitar. Não é assim que faz. Tempo, um jogador a mais faz a diferença.
Não pode fazer ceras. Tentar aproveitar um jogador a mais, gente. Aê! Aê! Marquinho foi lá e marcou. 5-2, 6 minutos. Nem deu pra me ver. O Galo não quis conversa, não. Thank you.
golaço. Seis a dois. Aos 9 minutos do segundo tempo. Muita confiança. Nossa. 11 minutos, 6 a 2. Ômega ACX. Paizinho e fera. Olha lá, hein? Estamos com 13 minutos de jogo, hein? 6 a 3. Bobeia não, hein? Yeah.
Estamos caminhando para os 15 minutos do segundo tempo. 6-3. Esse segundo time 6-4, 6-4 nosso time. E o Ômega CX, o Ômega tá com 6, e o nosso time 4. Gente, 10 gols. Tava 6-2. Ah lá, no pé do Lucas não tem como. Vem de cima de mim, eu nunca joguei, eu já joguei bola, mas muito tempo, tá? Diz que ela procura quem é bom, eu não lembro se eu era bom. Oh.
O tempo está passando rápido. 19 minutos do segundo tempo. 7-4. Ômega Assis. Baixinho é fera, hein? 7-5, gente. Olha só, 18 minutos do segundo tempo. Vocês estão brincando, gente. Quanto gol! Como chama o canal da gravação? É no YouTube do nosso clube. Tirar o peixe. Ela tá falando que vai ter churrasco depois, hein? Fica falando aí, o Luquinha foi lá e marcou mais um gol. E correu pra galera. Ei,
8-5, 24 minutos do segundo tempo. Ômega XX 8, nosso time 5. Bom, já estamos no 25 minutos do segundo tempo. Depois vamos ver quanto cobertura vai dar de acréscimo. No segundo tempo do último jogo, ele deu 4 minutos de acréscimo. Que isso? Uia! Na trave não entrou essa bola. Nosso time tá correndo atrás. Uma tentativa. 26 minutos. Estamos caminhando para os 27 minutos do segundo tempo. 8-5. Ômega, Assis, gente. A gente tem noção do que é isso? 13 gol. Gente. Minuto. A ambulância já passou. Embora não caiu ninguém, geralmente a ambulância não entra, né? Vamos ver o que o Luquinha vai fazer. Luquinha coloca bem a bola. Vamos ver. Luquinha. Ele tentou o ângulo. Estamos caminhando para os 29 minutos. Oh.
29 minutos do segundo tempo. 8 a 5. Três. Ah, pelo amor de Deus. Luquinha. 30 minutos do segundo tempo. Estamos partindo já por 31 minutos. Já é. Dá lá, eu quero ir embora rápido. 32 minutos já e... Vamos ver aqui. O que o nosso time vai fazer. Termina o segundo tempo com outro gol do Luquinha. 32 minutos do segundo tempo. 9 a 5. Gente, vocês têm noção que é isso?